Vamos liberar a vela! Patético! Libera a vela! Segue, líder! O que significa isso? Façam como eu. A sua hora chegou! Ei! Espera! Foco! Vamos vencer! Vamos pôr um fim nisso. Amigo, irmão.
let's see it happen. Chamar a população. Vamos alimentar o corvo hoje. Me dá uma mãozinha aqui. Não vou conseguir sem ajuda.
baseada aqui. Reguem o vento.
quintal? Liberar ela! Mais ela! Ela pra dentro! Vamos liberar ela! Comida de inverno.
Você se acabou nas incursões e agora ensina e lidera outros. Por que não se retira para uma fazenda com suas riquezas? Erta a vela! Você se acabou nas incursões, agora ensina e libera outro. Qual é o seu problema? Ferrada, preciso chegar ao outro lado. Tem muita pilhagem aqui. Se a tripulação ajudar, dá para levar tudo pro barco.
o quê? Chamar a tripulação. O que foi aquilo, hein? Saque farto aqui, mas vou precisar de ajuda. Isso não é.
Tem muita pilhagem aqui. Se a tripulação ajudar, dá pra levar tudo pro barco. Deve haver barras do outro lado. Melhor chamar a tripulação. Nós lutamos! Ei, vem cá um momento. Me ajuda aqui! Dá uma mão aqui! Sua hora! Vamos com os dois, irmão. Toma essa! Já chega!
Deve estar bloqueado. Já nos demoramos demais! Preciso chegar ao outro lado.
Deve estar bloqueada do outro lado. Você se acabou nas execuções. Agora ensina e lidera outros. Por que não? Suas riquezas. Uma fazenda? Comparado a ensinar outros, parece um tédio terrível. De que adianta viver a vida? Que tal uma incursão?
Mais dela! Que fa... Parto aqui, mas vou precisar de... Uma boa pilhagem aqui. Ao ataque! Leggjumski Víking. Doutor, o que deu em você? Liberar a vela! Ah! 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 Ah!
Corvo hoje! Preciso chegar ao outro lado. Meu punho, pecadores! Quebra sua cara! Deve haver barras do outro lado. Deve estar bloqueada do outro lado. Não, não! É couro novinho! Deve haver barcos do outro lado. Ei! Não vou conseguir sem ajuda! Ferrada, preciso chegar ao outro lado. Deve estar bloqueado do outro lado. Enterrada. Preciso chegar ao outro lado.
ajude aqui! Sark, por aqui! Já terminamos aqui! Anda! Liga era Geras. Vamos liberar ela!
Veja, meu Deus! Me ajuda aqui! Deve estar bloqueada do outro lado. Vem cá um momento. De sangue! Ah!
maður okkar kem aftar. O que tá fazendo? Eivor, essas pistas que você achou, elas mencionam um rio na fronteira norte de Paulins. Eu marquei no mapa para você. Mas cuidado, meus batedores dizem que a área é bem vigiada. Se você se preparou para o desafio, então vamos. Você é forte o bastante para enfrentar o que vier. Preparada. Boa sorte, que você tenha sucesso no que muitos falharam.